السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, hoje, insha'Allah ta'ala, iniciamos no nosso programa de tafsir, o tafsir do sexto surat do Qur'an al-Karim, que é surat al-An'am. E a palavra An'am significa gado. E na língua árabe, quando se fala de An'am ou An'am, refere-se aos seguintes animais, que é o camelo, o boi, o cabrito e o carneiro. Estes é que se chamam de An'am. Agora, a razão da denominação deste surat por surat al-An'am, o gado, é que neste surat encontramos aqui versículos que falam do gado, destes animais, e todo tipo de mito e lenda que envolvia estes animais, pelo menos na cultura e na tradição árabe, e toda uma tradição que foi construída em torno desse mito. Isso vamos entender. Vimos uma parte no Sura Al-Ma'idah, quando falava-se daquela tradição que os árabes criaram em torno de certos animais, de que um animal ou um cabrito que tivesse 10 crias de forma ininterrupta e a última cria fosse macho, então eles dedicavam este animal aos seus ídolos. Então, muitas dessas tradições vamos encontrar. E o perigo disto é que eles alegavam que faziam o que faziam por uma ordem divina, o que na verdade constituía uma grande mentira. Por isso, o surat encontra a sua denominação já nesta questão dos animais. Mas antes de irmos diretamente para o surat, surat al-An'am tem certas particularidades. E essas particularidades nós precisamos conhecer. A primeira delas é que surat al-An'am é um dos surats mais longos dos surats revelados em Mecca. Desde que nós começamos com o tafsir, a partir do surat al-Baqarah, já vamos a ver surats revelados em Medina. É por isso que falavam mais de algumas regras sobre a constituição de família, falavam do sistema social que rege os muçulmanos, a questão do halal e do haram. Mas surat al-An'am é um surat que foi revelado em Mecca. Ao longo de todo o surat vamos poder constatar que o surat não nos fala de regras de salat, regras de hajj, como vimos no surat al-Baqarah, regras de casamento, como vimos no surat al-Baqarah até surat al-Nisa. Não vai nos falar dos judeus e cristãos, como vimos no surat al-Imran, no surat al-Baqarah e no surat al-Ma'idah também, vimos parte disso. Não fala da questão da defesa em prol do próprio din, questão do jihad, não fala. Surat al-An'am enquadra-se naquele princípio que norteia todos os surats revelados em Mecca, em que
o tema principal e o tema fundamental em torno do qual gira toda a revelação era a aqida, a crença. Portanto, os surat revelados em Mecca procuravam primeiramente estabelecer e aprofundar, consolidar e enraizar a questão da crença. E aqui aproveitamos também falar de uma particularidade da crença no Islã. Normalmente o Islã, quando nos fala muito da crença, do aqida, o que é que procura nos transmitir? Não, o Corão não procura nos trazer um conhecimento teórico sobre a aqida. Porque se fosse assim, então aqueles árabes em Meca seriam considerados muçulmanos. Porque eles também conheciam aquilo que se espera que um muçulmano conheça. Sobre a existência de Allah, que Ele é poderoso, Ele é o Criador, Ele é o Sustentador. Eles também acreditavam, conheciam isso. Então, não é isto que o Corão considera a aqida. O Corão, quando fala-nos da aqida, quer nos transmitir o seguinte, que a aqida deve ser a base que suporta toda a estrutura do Islã. E que o ser humano, o crente, depois de abraçar esta aqida, ele deve fazer com que toda a sua atividade, toda a sua maneira de viver, espelhe essa aqida. Portanto, o fato da aqida ser base do Islã, isso quer dizer que todo o nosso agir, a vida do muçulmano, deve assentar sobre esta base. Portanto, não estamos a falar aqui apenas de um conhecimento teórico, mas estamos a falar de uma prática concreta. É diferente, por exemplo, de alguém que sabe que Allah é poderoso, mas ao mesmo tempo ainda vai aos curandeiros, vai pedir também alguma proteção. Ele teoricamente até que pode ter a aqida, mas em termos práticos, essa aqida é tão defeituoso que não serve nem sequer para suportar a própria estrutura do Islã. Então, nós temos que ter em mente esta particularidade do aqida. E Surat Al-An'am não foge também da regra, como qualquer surat revelado em Mecca, procura trazer-nos esta base que é a aqida. É por esta razão que nós vamos encontrar aqui os temas principais tratados ao longo de todo este surat, e vejam, o surat é composto por quantos versículos? 165 versículos. Portanto, ao longo dos 160 versículos que compõem o surat Al-An'am, os temas principais em torno dos quais gira todo o surat são três. Primeiro, é a questão da unicidade de Allah. Este é o primeiro tema. A questão da unicidade de Allah. O segundo tema é sobre a revelação e a mensagem. E o terceiro tema é sobre a ressurreição e o julgamento final. A partir daí, todo o surat vai girar em torno destes três temas. E o outro aspecto é que o surat, ao falar destes temas, usa duas metodologias. A primeira é a metodologia da confirmação. Quer dizer, aqui o Corão, quando aborda a questão da aqida, e argumenta, traz as provas, não traz para perguntar se o homem aceita ou não aceita, traz como um facto. Quer dizer, a realidade da coisa é esta. Agora, quem aceitar, vai aceitar porque é a realidade. E quem negar, vai negar por negligência. Porque a sua negação não vai alterar, não vai alterar a realidade. Nós iremos ver ao longo do surat esta metodologia. A segunda metodologia é que, na medida em que os descrentes levantavam dúvidas em relação àquilo que é a abordagem do surat,
Então Allah subhanahu wa ta'ala ensinava o Nabi sallallahu alaihi wa sallam o que responder aos incrédulos. E neste sura, eu acredito que se qualquer muçulmano investir parte do seu tempo para aprofundar este sura, aqui vai encontrar metodologia de como responder àqueles que não acreditam em Allah. Independentemente, quer seja ele ateu, como alguns dizem, que não acredita na existência de Deus, tudo isso, aquelas filosofias todas. Este sura te dá-nos as formas de como responder. Falando das particularidades do surat, deste surat, Imam Ar-Razi explica-nos uma questão. Este surat, diferentemente de outros surat, foi revelada de uma só vez, numa noite. Outros surat, Allah revelava uma parte, a outra parte poderia ser revelada depois de um tempo curto ou longo, mas este surat foi revelado de uma só vez, numa noite, ao Nabi sallallahu alaihi wa sallam. E pela importância que o surat tem, e porque fala da base do Islam, da questão do Tawhid, este surat não deixou sozinho. Este surat não deixou sozinho. Veio acompanhado de 70 mil anjos que acompanharam a revelação deste surat. Já podem imaginar a importância que o surat tem. Portanto, não estamos aqui a falar de artigos de acadêmicos, por mais eloquentes que possam ser. Estamos a falar de um surat que vem nos dar respostas das principais questões que os filósofos levantaram no passado, continuam a levantar, e naturalmente, se continuarem nas trevas, também vão continuar a levantar essas questões. O que é mais importante é que este surat fala-nos exatamente aquilo que é a preocupação de qualquer ser humano: de onde veio, quem ele é, para onde vai, qual é o propósito da sua estadia aqui na vida, quem o criou, quem o sustenta, quem o alimenta, quem toma conta dele, o que é que será de nós depois da morte, para onde é que nós vamos, qual é o nosso destino. O sura te responde a essas questões todas. Portanto, os muçulmanos agora precisam já mudar a sua maneira de pensar e deixarem de pendurar o Corão nas paredes das suas casas só para permitir a entrada de baraka. Não, é preciso compenetrar este sura. É preciso compenetrar, entender a lógica da sua abordagem. Então, dito isto, estimados irmãos, vejamos, e vamos agora entrar logo para o primeiro versículo. A maneira como o Corão al-Karim aborda o aqida, a crença, difere da maneira como os filósofos, pensadores, teólogos abordam. Nós podemos ensinar nossas crianças nas madraças a acreditarem que Allah existe, Allah é único, Allah não gerou nem foi gerado, nada é semelhante a Ele. E a criança vai decorando isto. Decora, depois vem nos apresentar, a cantar, nós maravilhamos-nos, ficamos satisfeitos, mashallah, nosso filho já aprendeu. O Corão não aborda dessa maneira. O Corão normalmente, quando aborda questões de aqida, questões de crença, leva-nos numa viagem maravilhosa, numa viagem extraordinária pelo universo. Porque o universo é a obra de Allah, é a criação de Allah. E o Corão é a revelação de Allah. Então, se o Corão está a dizer que Allah é o único, então o próprio Corão leva-te numa viagem pelo universo e você próprio vai poder constatar, confirmar através de evidências concretas de que realmente Allah é único. Allah é o sustentador. Ele vai fazer novamente essa viagem. É por isso que eu dizia que nós precisamos compenetrar este surat, vivermos não apenas com o corpo, mas com o corpo e a alma. Precisamos disso. Vejam só como o surat começa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal-ard wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Logo o primeiro versículo nos ensina a sermos gratos para com Allah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal-ard. Alhamdu significa todos os louvores pertencem a Allah. Allah é louvado antes da criação, é louvado depois que criou e é louvado depois da criação. Quer dizer, o fato de os louvores pertencerem a Allah, esta é a natureza das coisas. É o único ser louvado que merece ser louvado, porque quando nós olhamos para a obra de Allah, realmente, o que é que acontece quando nós olhamos para uma obra de um grande artista aqui no mundo? Elogiamos o artista. A pessoa que criou isto, a pessoa que criou este monumento, é inteligente. Mas quando é obra de Allah, já não agimos da mesma maneira. Quando olhamos para uma paisagem maravilhosa, já não admiramos o Criador. Quando olhamos para a criação de Allah, não admiramos Allah subhanahu wa ta'ala. E esta é uma parte de ibada que as pessoas hoje ou já se esqueceram ou não conhecem. Olham para coisas maravilhosas e não se lembram de Allah. Às vezes, você próprio, o que é que acontece quando a pessoa vai para o espelho? As pessoas, quando vão para o espelho, procuram usar o espelho para tirar ramelas, arranjar cabelo. As senhoras, então, não digo nada, para ver se a maquiagem está bem ou não. Mas nunca ninguém pensa em parar em frente do espelho, olhar para si e olhar para a maravilha que Allah criou, que és tu mesmo. Olhamos para esta forma e lembramos-nos logo daquilo que Allah nos diz no Coran al-Karim: لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Nós criamos o homem na mais perfeita forma. Esta perfeita forma, olhas para ti no espelho e você diz: Alhamdulillah, louvado seja Allah. A maneira como Allah nos criou, a maneira, quer dizer, tudo isto que está à nossa volta são dádivas de Allah, são sinais de Allah. E nós não louvamos Allah. Então Allah ensina-nos aqui: Alhamdulillahi alladhi, louvado seja, ou todos os louvores pertencem a Allah, aquele que criou os céus e a terra. Khalaqa as-samawat wal-ard. Criou os céus e a terra. Wa ja'ala adh-dhulumat wan-nur. E também criou as trevas e a luz. Reparem no Coran al-Karim, quando Allah fala das trevas, fala no plural. Mas quando fala da luz, fala no singular. As trevas são tantas, mas a luz é uma. É por isso que os caminhos da perdição também são vários. Mas o caminho da verdade é um só. Não há muitos caminhos para diferentes verdades. A verdade é uma. A falsidade, sim, é diversificada. وَجَعْلَ الظُّلُمَاتِ وَالنُّورِ. Veja, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal-ard. Todos os louvores pertencem a Allah que criou os céus e a terra. Então, espera-se que o homem seja o maior apreciador dos céus e da terra. Mas nós não temos este tipo de ibada de apreciar os céus e a terra. Nós estamos, não conseguimos fazer isso. وَجَعْلَ الظُّلُمَاتِ وَالنُّورِ. Criou as trevas e a luz. Esta alternância do dia e da noite é um dos sinais de Allah subhanahu wa ta'ala. O sol nasce na hora exata e põe-se também na hora exata. E esta alternância do dia e da noite, quer dizer, como consequência do movimento da terra,
e que depois origina as quatro estações. Tudo isso nós aprendemos. O mais engraçado é que vamos para a escola, estudamos a geografia e não conseguimos ver a mão do Criador, apreciar a mão do Criador, apreciar o Criador de tudo isto, o autor de tudo isto. Sabem para que, estimados irmãos? Porque lá na escola há um ídolo que nos ensina de que não, tudo isto são transformações químicas, é a mãe natureza. Quer dizer, isto é plágio, isto também. Quer dizer, aliás, pior do que plágio. A pessoa olha para a obra de Allah e diz que não, é a natureza mãe. Então, mais adiante Allah diz: ثُمَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ. Quer dizer, depois das maravilhas dos céus e da terra, eis que os incrédulos ainda procuram assemelhar o seu Criador com as criaturas. Isto é tamanha injustiça. Olhas para a obra de Allah e você pensa que, afinal, Allah é semelhante às criaturas. Quer dizer, uma criatura pode ter qualidades de Allah. É possível. Mais adiante, no segundo versículo, Allah diz: هُوَ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن طِينٍ ثُمَّ قَضَى أَجَلًا. Este é outro milagre e é outra maravilha. هُوَ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن طِينٍ. Foi Ele quem vos criou de terra. Twin. A palavra twin, os árabes dizem twin quando há mistura da terra e água e transforma-se em twin, que é a lama. O ser humano foi criado disso. Agora, estimados irmãos, temos aí a água, não tem vida. Temos a terra, não tem vida. Mas desta mistura, Allah subhanahu wa ta'ala faz surgir um ser humano cheio de vida. Este milagre acontece todos os dias. Todos os dias acontece. Quer dizer, como é que o ser humano é gerado? Este que era água e terra, de repente, transforma-se num ser humano perfeito. ثُمَّ قَضَى أَجَلًا. Entretanto, depois de criar o homem, Allah estabeleceu um limite que este viveria até. Este limite depois passa para um outro estágio. Na verdade, nós passamos de um estágio para o outro. Houve tempos em que nós vivíamos como corpúsculos, apenas. Não temos noção dessa fase. Depois viemos para este mundo. A partir do ventre materno, viemos para este mundo. E deste mundo sairemos também para uma outra fase da nossa vida, que é a vida do túmulo, do Barzakh. E do Barzakh passamos para um outro estágio, que é a vida no Akhirah. Ou no Jannat, ou no Jahannam. Rogamos a Allah que nos faça viver no Jannat. وَأَجَلٌ مُسَمَّنْ عِنْدَهُ ثُمَّ أَنْتُمْ تَمْتَرُونَ. Nesta parte aqui, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz: ثُمَّ قَضَى أَجَلًا. Quer dizer, Allah determinou o tempo de cada um de vós aqui na terra. Até um certo tempo, depois tem que deixar a terra. Quer dizer, em algum momento, a pessoa está aqui na terra, chega um momento em que o corpo ou a alma vai se separar do corpo. E é isso que nós chamamos de morte. A morte não é desaparecimento total. A morte simplesmente é o momento da separação entre o corpo e a alma. Mas a alma continua a viver e o corpo volta para a sua origem, que era terra. É isso. ثُمَّ قَضَى أَجَلًا. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: ثُمَّ قَضَى أَجَلًا. Este primeiro ajal é o tempo que Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu para estadia de qualquer das suas criaturas na face da terra, na vida terrena. 30 anos, 40 anos, 50 anos, este é ajal.
Mas existe um outro tipo de ajal. É por isso que o Corão diz: "Wa ajalun musamman 'indahu". Mas há um outro tipo de ajal, há um outro tempo que Allah subhanahu wa ta'ala marcou, que ninguém sabe, senão Ele. Qual é? É o momento da ressurreição. Portanto, nós temos a vida que vivemos aqui no mundo, depois morremos. Este aqui é o primeiro ajal. Entre a morte até a ressurreição, o tempo que passamos, só Allah sabe. Então, até a ressurreição é um outro ajal. Só Allah sabe. Entretanto, estas realidades todas, aqueles que não creem em Allah, duvidam. Duvidam quanto a estas questões. Por isso diz, ثُمَّ أَنْتُمْ تَمْتَرُونَ. Mas depois disso, vocês duvidam. Quer dizer, esqueceram-se que esse Allah que determinou o vosso tempo de vida e o vosso tempo de ressurreição foi o mesmo que criou os céus e a terra, foi o mesmo que criou as trevas e a luz, foi o mesmo que vos criou a partir da terra onde não eram nada e concedeu-vos a vida, e é Ele mesmo quem retira esta vida. Se Allah tem poder para fazer tudo isto, não vai ter poder para saber quando é que vão ressuscitar ou se é possível que ressuscitem. Naturalmente, qualquer pessoa com a lógica no lugar vai dizer que sim, há razão nisso. Então, este Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Então, este é que é o verdadeiro Deus, que é o verdadeiro Allah, tanto nos céus como na terra. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Conhece aquilo que ocultam. Wa jahrakum. E aquilo que manifestam. Wa ya'lamu ma taksibun. E conhece aquilo que fazem. Portanto, nós humanos às vezes praticamos coisas. Nem mesmo nós próprios que praticamos às vezes temos pleno conhecimento disso. Mas antes de praticarmos, Allah já sabe o que é que nós vamos praticar. Vejam só a presença de Allah na vida das suas criaturas. Aqui nós estamos perante um Deus filosófico que criou o mundo, depois criou as leis que regem o mundo, depois ele foi descansar e deixou as leis imperarem na terra. Não, este é um Deus presente em cada atividade de cada uma das suas criaturas. Nós, quando estamos a ler estes versículos, até seria bom se acompanhássemos aqueles programas do National Geographic que apresentam, quer dizer, eles apresentam estas coisas, mas porque não têm esta parte da revelação, então eles não conseguem perceber, não conseguem louvar Allah subhanahu wa ta'ala. Estes programas nós precisávamos para ver tantos animais, tantas criaturas que habitam este planeta. Quem os sustenta? Como é que vivem? Como é que se organizam? Como é que as baleias viajam longas distâncias e voltam e não se perdem? O próprio pombo, sabe, estimados irmãos, sempre foi usado, pombo-correio foi usado. Como é que se orientava nas diferentes regiões e não perdia, o seu caminho até voltar para a zona de origem? Hoje a ciência já está a estudar isso e eles revelam que na Terra existem campos magnéticos e o pombo orienta-se exatamente através desses campos magnéticos. Mas a pergunta é: quem foi que criou esses campos magnéticos? Quem foi que ensinou? Em que faculdade o pombo frequentou para conhecer os campos magnéticos e orientar-se através deles? Você diz isto, as pessoas vão dizer: já começaste com os teus fanatismos, né? Não, nós aqui estamos a estudar ciência. Não, meu irmão, você está a estudar ignorância. Estudar ciência o quê? É reconhecer isto. Portanto, nós hoje precisamos tornar a nossa ciência crente. A ciência que temos hoje é incrédula. E é por isso que nos ensina a incredulidade. É uma ciência que parte e termina no estômago. Só. Mas o verdadeiro conhecimento é aquele conhecimento que nos permite conhecermos o nosso Criador, aquele que nos criou e dele dependemos. E isso não se estuda na escola.
Olhamos para as formigas como vivem, olhamos para as abelhas como vivem, como produzem o mel. Em que faculdade aprenderam essa técnica? Não estiveram lá. Agora, nós seres humanos, que vamos às faculdades, estamos no topo da hierarquia, no universo, estamos acima dessas criaturas, somos os mais burros. É possível? Deveríamos ser os mais inteligentes. E é por essa razão, estimados irmãos, Allah criou todas estas criaturas à nossa volta para servir ao homem. Repara, tudo serve o homem. E o homem serve a quem? Ele mesmo até hoje não sabe. E é por isso, por não saber, conseguem ouvir isso às vezes até da boca de algumas pessoas. Eu sou escravo dos meus filhos. Eu sou escravo dos meus pais. Eu sou escravo, não sei, deste mundo. Isso por quê? Porque eu não conheço o seu Criador. As criaturas não fazem isso. As outras criaturas não fazem isso. Conhecem o seu Criador. Então, estimados irmãos, o objetivo central desta sura, Surat al-An'am, é exatamente as questões relacionadas com a aqida, que é a verdadeira crença. E a verdadeira crença é aquela que produz também frutos positivos, que são a obediência e a entrega e a submissão total à vontade de Allah. Vamos parar por aqui, inshallah.